E aí meus amados feras tudo bacana com o Sandrão também tá tudo bacana que bom que você está aqui nessa revisão do Cesmac vamos fazer agora a quinta questão lembrando se você quiser esse material você vai no primeiro vídeo vídeo de apresentação tá lá o material para você baixar para você ok se você se você quiser se você mora em Maceió e quer esse material impresso você vai manda um um, um oi para mim lá no, no WhatsApp ou na, na minha rede social Química com Sandrão, lá no Insta, né? E eu mando eu passo o orçamento para você, de quanto é que é o módulo e mando entregar na sua casa. Bacana. Ah, Passei meu manda em outro estado. Não tem problema. não, também manda que eu tento ver se eu consigo mandar para você aí. Não consigo mandar para você o material, OK? Tem gente que gosta de receber impresso, escrever, né? E outra, ele é assim, colorido, bonitinho, entendeu? Bem feito. Né? Às vezes sai mais barato do que você tirar cópia. É, porque onde eu vou fazer, eu faço em grande quantidade, sai mais barato o material. Então vamos lá, galera. Olha só. Essa questão foi uma questão do Sesmac de 2019-1. Beleza? E ele fala o seguinte. Ó. Na medicina veterinária, o cloreto de amônio é utilizado como acidulante da urina com o objetivo de evitar infecção. Para a produção do cloreto de amônio e é empregado na reação do ácido clorídrico com amônia, e ele me dá aqui ó, a reação a partir dos valores das entalpias de formação, ele me dá ó, a entalpia de formação do HCl, amônia e do cloreto de amônia, tá aqui ó, certo? Determine a variação de entalpia da reação. E se o processo é endotérmico ou exotérmico? Bacana? Vem com o Sandrão, vamos fazer essa questão aí agora. Então vamos lá, meu feto. Vou botar aqui a questãozinha para você. Certo? Eu acho que dá para fazer aqui. Ó. Já que eu tenho os calores de formação e eu sei que o delta ΔH de uma reação, ó, a entalpia. A variação de entalpia, que é a variação de energia de uma reação química, é a entalpia do produto menos a entalpia do reagente. Isso a gente já sabe, se você já vem acompanhando nossas revisões, você já, já viu isso aí antecipadamente, aí, né? Então, olha só. Entalpia do produto. O que é que eu tenho no produto? Eu tenho o cloreto de amônio. Quanto é que vale o, o cloreto de amônio? Está aqui, ó. Sandrão, menos... 46, então ΔH vai ser esse menos 46 kJ, certo? Menos quem é que está no reagente? Ah, Sandra, no reagente eu tenho o HCl e tenho a amônia. Quanto é que vale cada um? A amônia 92, menos 92 e o HCl 314. Então eu vou ter aqui ó, presta atenção aqui ó, eu vou ter menos. É 92 menos 314, ok? E aí, meu jovem, acabou a química, matemática de basic, menos 46. Aqui vai dar menos 92 com, é, com 314. Opa, 314 não. Por uma, uma falta de atenção. E você vai deixar gravado essa, essa falta de atenção? Vou vou deixar gravado para você ver o que é a falta de atenção. Porque você como é professor também tem falta de atenção. Olha só. Você não pode ter falta de atenção não. Eu posso ter. Não está apagando, tô não estou entendendo quem está. Agora está apagando. apagando. Quem está no produto? Vamos lá. Quem está no produto? O raciocínio... Tá, tá certo, eu só, aqui ó, eu só na verdade fui de extração mesmo. Quem tá no produto? O NH4Cl. Quanto é o seu calor? Menos 314, agora tá certo, vai ficar menos 314. Menos, quem está no reagente? Quem é que tá no reagente? O HCl e a amônia. Quanto é o valor do calor de formação de cada um? Menos 46 e menos 92. Então eu vou ter aqui ó. Menos 46 menos 92, ok? Quando você fizer isso, você vai ter que ter aqui, ó. Menos 314. Menos 46 com menos 92 vai dar menos 138. Menos com menos vai dar mais, porque aqui é matemática de basic, né, meu fera? Deixa eu aumentar, Subir um pouquinho para você aqui, ok? E aí. Usando a matemática DB, isso aqui vai dar menos 176. Olha a unidadezinha que ele usou aqui, ó, quilojoules. quilojoules. por mol. Se é negativo, é porque ela é isotérmica. Ok? Então, qual é a questão que eu tenho? Que dá menos 176 e exotérmica. Letra C. Ok, meu fera? Vamos para a próxima.